E seja bem-vindo, Ilha do Prêmio. No baixo, o Nuno Fernandes. E no violoncelo, a Catarina Ana Caetano. Depois ali no piano, José Manuel David. Pedro, se mais exemplo, eu não posso deixar de falar com o José Manuel David enquanto tu concluíste a resta da afinação da tua campanista. O José Manuel David é um músico de talentos variados e semeado ao longo de muitos anos de carreira. É tão talentoso quanto discreto. Calculo que neste momento ele não esteja muito confortável, porque ele é um homem que está bem é com os instrumentos que domina e são muitos. Aqui, hoje, é o piano, também é a gaita de solos, também é a trompa e é melhor ficar por aqui. José Manuel David, não podia deixar de perguntar os arranjos dos temas que temos estado a ouvir são da tua responsabilidade. Isto de jogar com o canto alentejano, o canto a vozes, é uma coisa muito séria e que tem que ser tratado com pinças. E tu consegues fazer com uma serenidade e uma beleza. Como é que é? Qual é o segredo? Olha, é uma coisa muito séria, mas apesar de ser muito séria, é uma coisa que dá-me um prazer enorme. E é uma coisa que me traz uma alegria enorme que o Pedro Mestre me tenha convidado para fazer estas coisas. E eu tenha, enfim, posto ao serviço disto alguma coisa que vou sabendo do canto alentejano. Porque, digamos que estou em formação. Eu às vezes costumo dizer que sou um alentejano honorário. E eles vão-me permitindo que eu diga isto. Porque eu só posso ser honorário porque não nasci no Alentejo, não é? Bem, primeiro, é preciso, acho que, ter algum conhecimento do que é o canto e como é, qual é a linguagem do canto alentejano para se conseguir fazer alguma coisa que possa trazer para este tipo de música outras influências musicais. É isso que eu tenho estado a tentar fazer com o Pedro. Eu acho que ele se tem assustado algumas vezes, mas por aí. Acho que se tem assustado, mas acho que a coisa está a sair bem. E depois é a pessoa deixar-se levar pela beleza das próprias músicas. E isto, como já tiveste a ocasião de ouvir agora, estas músicas são de facto lindíssimas e puxam para se fazer um trabalho que eu tenho tido muito prazer em fazer. Vamos continuar a ouvir o que dá o trabalho. José Manuel David, para o